legal. Muito bois em branco desse lado aí. Olha o bois em branco ali. Esse lado aqui, ó. Aqui embaixo também tem. Ah, do seu lado aí, manda um quanto boizinho aí. Boizinho aí, ó. Um, dois, três e já. Olha quanto boizinho. Olha quanto boi, gente. Olha. Lá na frente Oi, tem mais. Boizinho. Lindo, né? Lá na frente tem mais, né? Aqui tem também. Aqui tem cavalo. Vamos ver, cavalo aqui? É cavalo. Tá bastante. Certo, é cavalo, né? E os boizinhos. O boi também? E o boizinho e o cavalo. Tudo comendo capimzinho. Capim gordura. Será que eles compram capim gordura? Uma planta de soja? Vai ser soja aqui do lado dentro. Soja. Que é plantação de mato? Aí, tá, aí é pasto, parece. Tem uma parte que eles fazem pasto. Soja. Esse lado aqui soja. É quente. Parece que é mandioca. É mandioca mesmo, é mandioca desse lado aqui. Agora é mandioca. É mandioca. As suas pés, plantação de mandioca. Ali é mandioca, esse lado aqui é mandioca. Esse lado aqui? É. Acho que é mandioca sim. Bastante mato, né? Acho que aqui é. Ah, não, aqui não, esse lado aqui. Ah, é mas só aqui à direita que é mandioca. Aqui tá cercado aqui, né? Olha lá outra placa azul, lá na frente. É mesmo. Tá chegando, lado da Voigt. Meu lado. Tá vendo, né? Lá a placa azul lá, tem mais gado aqui, tem boizinho ali, né? Aqui, aqui é pasto. Boizinho. As vaquinhas, né? O alzinho, né? Um buraco na pista. Na chácara. A placa azul. Placa azul, desse lado aqui, mano. Um, dois, três, quatro, cinco e... Já! Já, pastorei. Eu não quero placa. Então acabou as placas. Então não vamos falar mais nada não, tá acabou. Luiz. Ai, que fedor! Quem foi? O que é isso aqui? Eu vi um monte de lula atrás. Estante de tiro. De tiro. De tiro, olha lá. É, da polícia. Brasil. Clube do tiro. Ainda bem que é longe de casa, graças a Deus. Claro. Aqui será que tem onça lá fora? Agora lá chegamos no Horto Florestal. Horto, será que é Horto mesmo? Será que tem onça? Aqui, ó, aqui já é o Horto. Jesus. Aqui. A parte aqui já é do Horto. Aqui, ó. A área preservada. Estação ecológica. É, estação ecológica, depois que é Horto, né? Depois disso aqui, né? É início do trecho. Aqui é tudo já. Como é que pode ter aqui? Pode ter capivara lá. Onça, onça, onça. Tem onça aqui. Gente, tem onça nesse local aqui, ela ó. Ela atravessa aqui. Ai, espera em Deus que ela não cruza nosso caminho, hein? Meu Deus amado. Vou convidar ela pra comer um churrasco. Tem onça aqui, gente, ó. Nunca cruzamos com onça aqui. Proteja, tá? Proteja a flora e a fauna. Aqui não pode correr, mano. Não dá muito rápido. 180. Olha lá, candidato com a onça. Vamos ver. A onça. Será que é hora da onça? Será que é hora da onça beber água, gente? Seu? Ai, não, a onça não vai aparecer, não. Eu fico com medo da onça, meu Deus amado. Aqui tem uma lombada aqui, né? Pra que é pra você parar pra onça passar. Que medo, né? Mas ali atrás tem realmente aquela placa, a onça, né, mano? Tem uma onça preta, ó. É? Você já... Pintaram a onça de preto. Você já viu? Você já viu no site? Lembra que ele foi pro Servinho, a gente foi lá naqueles cantos lá, a gente deparou com a reserva lá. Então, mas tá nunca, bem nunca embaixo vi massa aí, nunca vi os homens. Se você pegasse aí uma estrada ali direto. Nesse trecho, gente, pode haver onça, sabia? A placa lá atrás falando, pode haver onça. Nossa, ela não gosta de barulheira. Ela fica um lugar mais calmo. Ela fica ouvido antes, alerta, né? Onça tem onça. Onça come. Outra aí, o cervo. Olha lá, o cervo. Pode ter cervinho aqui. A onça come esse cabritinho, né? Mas deve ser bem pra lá e bem pra lá. Bem longe, né? A onça é carnívoro. Então, deve ser bem pra lá. Aqui é o Instituto Florestal. Bem pra entrada, né? Vai passar mais um negócio azul aí. Uma placa, é verdade. Mas não quer, não. Tem importância.
tinha entrada lá pro, pro Instituto Florestal. Colégio do Estado de São Paulo, é assim, cara. Aqui é direto, vai ser lá no Servinho, parece. Ele é uma entrada. Ele entra direto aí. Olha, agora ali, nós vamos sair lá naquela. Olha, um desenho na uma bicicleta, ali, ó. Ciclovia. É, vamos sair lá na rodovia onde estão fazendo aquela ponte lá. Rodovia, ciclovia. Bicicleta. Ai, como será que tá lá, hein? Tô curiosa, hein? Como será que tá lá, hein? Olha ali, ó, pode ter servo aqui, ó. A placa ali. Ó. A placa outro. Do cabritinho, do servo ali, cabritinho. Placa amarela. Nunca vi um zoom, hein? Difícil ver essa coisa. Difícil, né? Você tem que ter muito. Nunca ouvi uma pessoa falar que deparou. Só uma vez que se falou que tem alguém lá fora, tinha uma cobra, né? Na estrada de Marília, né? Vai estar baixada. Então, vai, ela atravessa lá. Essa reserva vai lá na estrada. Nunca vimos ninguém atravessando. Ela atravessa. Aqui tem a estrada e tem a rodovia lá? Miguel Jubran lá, que é a Rashid Reis. Vai até lá. Uma bicicleta, ciclovia. Tá aqui. Tinha que derrapar, parece que de pedra, cheio de pedra. Estação ecológica, fim do trecho ali. Aqui já termina a área de preservação. Agora é chácara. Agora aqui só tem gatinho. Aqui pra lá só tem gatinho. Chácaras. Oncinha, que é umas oncinhas pequenas, gatinhos, tigrinho. Falando nisso, tudo a gente vê muito de verdade. Pra quem mora nessa chácara aqui, perto aqui. Você fica esperto. Pode ficar esperto, porque pode ser que um dia abra a porta e tenha uma onça na porta. Dando um bondinho. Isso tudo subidinho ali, gostosa, assim. Descer com tudo ali, bicho, que dá medo. Falta a bicicleta. O pessoal vai de bicicleta só até lá, né? Porque tem, pode ter onça, né, mano? Eles podem andar lá dentro.